sua idade? 17. Que ano que você nasceu? 1990. Qual o seu nome completo? Renan Cunha Brito. Qual o seu apelido? Nan. Qual a sua altura? 1,84. Peso? 70 quilos. Qual que é a cidade que você nasceu? Campos Belo, Goiás. Qual o clube que você já jogou? Atlético Mineiro, Atlético Paranaense, PSTC e Londrina.